Se a hora chegou, hora certa, Shop Tour com a Uriarte Baby. Tudo pro bebê. Tudo pro bebê. As promoções são de arrebentar. Aliás, se você olhar, teve a taxa desgotada no Shop Tour, porque se você perder tempo... De vez em quando você coloca lá. Se você perder tempo, você vem na loja e não acha mais a promoção. Pronta a entrega. Vamos começar com esse... Esse branquinho? Isso. Vamos lá. O berço balanço vira mini cama, mais a cômoda fraldário, ganha a lembrancinha de maternidade quem comprar aqui, mais o roupeiro grandão. Olha que bonito. Três peças, vai. Três peças por R$399 à vista e você leva na hora. É pronta entrega. Pronta entrega, mas tem que vir correndo. Tem que vir correndo. Aquele outro lá bonitão, olha. Ele no padrão móvel, ele tem três gavetas na frente, dá dos dois lados, tem criado o muro, que é trocador. É berço e cama pequena, ok? Certo. Depois ele vai virar aquilo que você vai mostrar ali, ó. Uma cama de solteiro com dois criados móveis. Quanto? Não, o que, que é isso? R$269 à vista? R$269 à vista e leva na hora, Paulo. Agora o kit, rapidinho. Kit de 9 peças, com piquê, com bordado inglês, você leva na hora, várias opções, R$99. Pronta a entrega. Venha buscar. Sem ansiedade aqui na Uriarte Baby. Agora, sem ansiedade. 6 em 1, vamos lá. 6 em 1, olha aqui. Berço, cômoda. Cômoda, depois vira mini cama. E depois vira? Depois vira escrivaninha. E depois vira? As partes que você jogava da mini cama, agora vira um sofá de dois lugares. Ou seja, você tem no quarto. Estão reciclando, cada vez mais. Não perde nada, né? Será que vocês vão conseguir fazer o 7 em 1? Vamos tentar. Vou estar no limite. Vamos tentar chegar no 10 em 1. Preço? Esse, por duas parcelas de R$119, você leva na hora no padrão Mogno. Itaim. Itaim 3846-3797. Tatuapé. 3865-1525. Lapa. 6191-2990. Ou 0800. 1099-92, de domingo a domingo esperando você. Uriarte Baby.